pensamento é o seguinte: eu vou dar 2 minutos pra vocês se esconderem, vocês podem beber água. Ah, não! O cara não sabe. Não. Eu aumentei a força do meu espinossauro. Então, 2 tapas já mata. Vixe! Meu Deus! O último que sobreviver, o último que sobreviver vai ganhar skin. Aê! Eu também já achei aqui já o meu lugar. Achou? Vixe! Foi o gato. Foi eu? Gato preto. Não, só tinha 2. No chat. Tinha 3, acho. Beleza! Entrei! Mas ele não tava vendo a gente. Só tinha. É, a internet dele caiu. É, acabou a bateria dele. Ele tinha dito que tava sem bateria. É, ele tava sem bateria. Já entrei! Eu tô tentando comprar isso. Ele já falou que tava, né? Ele já falou que tava. Eu tô tentando desbloquear o gato preto aqui, mas não quer desbloquear, não. Ih! Já era. Ué, eu tô aqui de luta aí, o que é que eu tenho que fazer? Pode. É, de perto. Oi. Levanta, vem. Tá, tô aqui. Oi. Oi, indo. Não entendi nada. O microfone foi assim, não entendi nada. Eu acho que essa atualização do Catboy vai sair mais lá pra abril, no mesmo. Vou dar 2 minutos pra mais entrar, senão vai ter só vocês dois. Quem é que tá aqui? Fala o nome. Robson e... sei lá. Eu sou o Dino Vesso, Dino, do Scott. Pronto. Vamos lá, vai começar, hein? Ai, meu Deus. 3, 2, 1 e... Morto. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Ó, tô demorando muito, hein? Vivo. Tá lagado. Tem hora de ter delay. Puta, raptor gigante. Morto. Vivo. Morto. Eu entrei. Morto. Eu entrei. Pode entrar na sala? Vivo. Diego, pode. Vivo. Eu entrei, espera eu aí. Já começou já. Morto. Não, espera eu entrei agora. Eu tive que. Espera eu. Vivo. Porrei, não pode. Vivo. Tá, ah, então já começou então? Já. A gente esperou 2 minutos. A gente esperou 2 minutos. Ganhou? Ativa o chat aí pra mim ver se estou aí. Vivo. Não, eu quero soltar. Morto. Vivo. Morto. Vivo. Morto. Vivo.
vivo. Morro. Morro. Levantou. Vixe! Perdeu. A tristeza. Tristeza consome esse homem agora. Eu. Sim. Andy Noves, você ganhou a skin aí. Uhul! E será revelado no privado qual será o vídeo. Tá bom.